Fala galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Vamos lá então, trazendo mais um vídeo aqui para o canal. Dessa vez eu vou mostrar esse cavalinho aqui muito lindo, gente. Mais um sonho aí de infância de muitos colecionadores, né? Que agora a gente está tendo a oportunidade de consegui-lo, né? Então é muito massa isso mesmo, muito nostálgico, né? E é uma loucura, né, gente? Essa febre que está sendo de novo aí o He-Man, que voltou com tudo, então a gente tem que aproveitar, né? Estou trazendo aqui para vocês o Strider, tá? Mas antes de mostrar aqui ele para vocês, quero dizer que aqui no meu canal não tenho vídeo só de coleção, tá? Tenho vários vídeos. O que que eu fiz? Eu criei ali na playlist do meu canal várias pastas referente ao conteúdo do canal. Então quem quiser saber mais, quem quiser assistir vídeos sobre as coleções de filmes, bonecos e afins e tal, vai ali na playlist coleção que tudo sobre a minha coleção vai estar lá, beleza? Vamos lá então? Olha só, gente, que cavalinho mais lindo, cara. Muito top, né? É muita emoção, é muito nostálgico, como eu já falei. E só quem gosta mesmo sabe qual que é a sensação de conseguir isso daqui, né, gente? E olha que perfeição, olha que bichinho mais fofo. Vou mostrar para vocês aqui. Vamos começar aqui com a patinha dele, ó. Patinha da frente, muito legal, tá? O mecanismo aqui, ó, muito massa. É um mecanismo forte, é legal para a gente fazer as poses. Ele fica como a gente coloca, muito top mesmo, tá? Aqui na pata de trás, ele tem um diferencial. Ele tem tipo como se fosse uma trava, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? O encaixe dele aqui é como se fosse uma trava. Então fica bem mais fácil de colocar ele em pé, de fazer as posições aí, fica uma coisa mais segura, né? O bichinho não cair. Vamos aqui então pro rabinho dele. Muito legal também. O rabinho dele fazer esse movimento aqui, ó. Um lado e pro outro. Para cima não vai, tá? Ele só faz o movimento de rotação. Aqui na parte de trás a gente tem esse dispositivo, essa arma, tá? Que vem aqui já com esse efeito aqui de disparo, que vem solto também na caixinha. A gente encaixa aqui, ó. Deixa eu puxar para vocês. Deixa eu botar o foco, tá vendo? E ele também, ó, ele faz um movimento de rotação. E o legal desse daqui, gente, são os detalhes, né? Tudo muito bem detalhado, tudo bem bonitinho, bem legal, as cores também. Aí aqui na parte de trás também tem aqui uma ilustração, um adesivo, né? Mostrando ali também o mecanismo dele. Vamos lá então, vamos aqui para o lado. Temos aqui a cadeirinha, que seria a cela, mas é a cadeira, né? Porque esse aqui era um robô, depois que ele criou sentimento ali, né? O mentor implantou sentimento nele, mas é um robô. Olha só, cadeirinha também bem legal. Aqui a parte do lado. Temos aqui também o símbolo, né? Ali o de guerra, tem os dois machados ali. Vamos aqui para frente também, olha só que legal aqui no peitoral dele, gente. Como se fosse aqui é como se fosse assim, dando uma dimensão, né? A parte de dentro ali, ó. Aqui na frente, do outro lado a mesma coisa. Temos aqui o adesivozinho. Olha só, gente, detalhes. Muito bonito, muito legal mesmo. Essa parte cinza aqui, ele tem um brilho. Não sei se vai dar para vocês verem aqui no vídeo, ó. É brilhoso, tá? Tem um brilho bem legal, bem massa. E olha só os detalhes aqui na perninha também, ó. O mecanismo dele. Muito massa, né? Aqui embaixo é oco, tá? Lá embaixo tem ali, deixa eu virar aqui, mais fácil de ver, acho. Aqui, ó. Tem ali o ano, né? Mattel. Aí aqui tem um encaixezinho que é para os postos que eu já vou mostrar para vocês. Lá dentro, deixa eu mostrar lá dentro dele, olha aqui, ó. Temos aqui o painel também, né? Painel de controle. Aí lá dentro também é o oco, que é para caber o bonequinho. Aqui na frente temos também um dispositivo, uma arma, e tem aqui o efeito de disparo também, que também sai, tá, gente? É encaixado. Aqui temos a rédea dele. Olha só a rédea, que legal. Muito massa, a gente bota o bonequinho aqui, o bonequinho segura a rédea ali, ó. E aqui temos a cabeça dele. Olha o elmo, que massa.
Muito legal, né? Esse elmo aqui, ó. Vou tirar para vocês verem mais de perto. Deixa eu botar aqui. Vai cair. Olha só. Muito bem feito. Os detalhes dele, tudo aqui, ó. Muito massa, né? Muito legal. E vem com um outro elmo junto também. Deixa eu pegar aqui, que tá aqui atrás. Só um minutinho. Tá aqui o outro elmo. Eu acho que isso é elmo, né? Chamo de elmo. Ó, o outro é mais simples, né, gente? Deixa eu dar o foco. Ó, esse outro aqui já é mais simples, mas também tem uns detalhes bem legais, tá? Deixa eu colocar esse outro aqui para vocês verem ele com esse outro. Como é que ele fica. Ó, também fica bonitinho, né? Mas eu prefiro aquele outro lá de combate. Mais top. Deixa eu mostrar o rostinho dele aqui para vocês. Olha só, ele olhando aí para vocês, que bonitinho. Pintura daqui é a mesma aqui de trás, tem um brilho, tá? É um cinza assim que tem um brilho, bem legal. O movimento da cabeça dele. Também o que eu achei legal é que não é uma coisa molenga, né? Pelo menos o meu não veio, é uma coisa bem legal e bem resistente assim para fazer as poses ali que você quiser. Tá, aqui na frente aqui temos o olhinho dele, bem bonito também. Ó, aí aqui a boca, ela tem um mecanismo, deixa eu tirar aqui a rede para vocês. A boquinha dele, ela tem um mecanismo que, olha só, lá dentro, não tem língua, não tem nada, tá? Por quê? Porque ele é um robô, né? Mas olha só, ela tem um mecanismo que segura, né? Justamente para poder segurar esse daqui, ó, a rédeazinha dele. Deixa eu ver se consigo encaixar de volta aqui, porque eu tô... Pera lá. Vamos lá, bichinho. Olha só, gente. Que bonito, né? Que massa. A gente bota aqui. Deixa eu botar ele aqui para mostrar para vocês a outra parte aqui que vem junto com ele, ó. E ele vem com essa base também, tá? Essa base bem legal, bem massa, que ela é encaixada no castelo de Grayskull. E muito massa. Tem a cerquinha aqui para ele não fugir. Detalhes da cerca também, ó. Tem até os preguinhos aqui, ó. Deixa eu ver se eu foco aqui do negócio. Aqui, ó, tá vendo? Tem uns preguinhos ali, bem legal mesmo, tá? E aqui é a base dele, que a gente vem, encaixa com isso daqui na base, encaixa ele aqui em cima. Mas eu não vou encaixar, por quê? Porque a partir do momento que você encaixa isso daqui, eu até hoje não descobri como tirar de volta, não consigo. Eu até tiro isso daqui do boneco, mas esse suporte eu não consigo tirar. E como eu quero usar essa base para decorar e para enfeitar ele, então eu vou deixar ele sem colocar aquele suporte, tá? Porque eu boto ele assim, ó, lá na coleção. Tá vendo? Que massa, que bonitinho. Gostaram? Muito fofo, né? E é isso daí, gente. Mais um bonequinho aqui da minha coleção que eu tô compartilhando aí com os colecionadores. Se gostaram, não esqueçam, se inscreva aqui no canal, que tem mais videozinhos sobre a minha coleção. Eu tenho um Instagram que é só da minha coleção também, que eu vou colocar aqui na descrição do vídeo. E é isso daí. Até o próximo vídeo, hein? Ó, vou mostrar toda a minha coleção do He-Man, dos bonecos do He-Man também. Então fiquem ligados, já se inscreve aí no canal e fica de olho, hein? Um abração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Vou terminar aqui com a imagem dele. Deixa eu dar um rolê aqui, ó. Olha só que bonitinho.